Oi, meus moranguinhos! Estou aqui após um mês que comecei aquele vídeo lá. Vocês se lembram que eu ia fazer simulador de caminhada, que eu ia fazer exercícios, isso e aquilo. E hoje é o dia 2 de dezembro. Não deu pra me fazer ontem esse vídeo, porque ontem eu peguei pesado aqui em casa, fiz uma faxina grande. E eu acabei esquecendo de fazer o antes ou depois. Tá aqui, gente. Olha aqui. Aqui é o relógio do meu esposo. Vai aparecer ao contrário, mas é, ó, 2 de dezembro de 2012. Tá ao contrário, mas dá pra vocês verem. Então, gente, vi muito resultado desse mês pra cá, que eu peguei pesado mesmo na alimentação e tudo. Mas o que me ajudou mesmo a tirar a vontade de comer doce, de comer um bocado de besteira que eu comia, foi isso aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? É farinha de linhaça dourada. Gente, tem ela dourada e tem ela preta, mas a dourada é a melhor que tem. Muito boa. Toda vida de manhã eu pego um copo com água, pego duas colheres e boto dentro e tomo. Se você não dá fome, você não. Você passa o dia todinho e você não sente fome. Isso aqui é um santo remédio também, viu? Pra emagrecer. E ela tem proteínas, tem cálcio. E ela estimula o seu corpo também. É muito boa também. E fora os exercícios, né? Também eu fiz esse aplicativo aqui, gente. Eu passei um mês fazendo esse aplicativo. Esse aplicativo também me ajudou bastante. Fiz o simulador de caminhada, tudinho direitinho. Gente, eu tô com o mesmo vestido que eu fiz quando eu comecei, né? Em setembro. Tô com o mesmo vestido pra vocês verem. Vou mostrar o vídeo de eu antes com buchão pra vocês verem. Que caramba, tava muito inchado minha barriga. Eu tava muito gorda mesmo. E vou mostrar o depois, né? Que é agora. E pra vocês verem como ficou. E eu não paro por aqui não, gente. Eu tô fazendo, já ontem eu comecei. Já ontem eu comecei a fazer os exercícios. E esse aplicativo, que eu mostrei aqui, acabei de mostrar, vocês vão botar de novo pra vocês verem. Ele não é só um mês. Ele vai continuando. Eu gosto assim, vocês estão escutando, cachorro é o cachorro da vizinha. E eu gosto de aplicativos assim, porque tem aplicativo, se você prestar atenção, é só um mês, pronto, acaba. Esse não, esse você fica, ó, fazendo. E eu já entrei pro mês de dezembro e tô fazendo. E daqui um mês eu volto aqui. Cada evolução eu vou aqui mostrando a vocês que vocês podem, vocês conseguem ficar do jeito que você quer em casa. Não precisa ir pra academia, não precisa ficar se matando. É só ter força de vontade, determinação, que a gente consegue. A gente consegue. É cansativo, é. Tem dia que, meu Deus, tem dia que só misericórdia. Tem dia que eu digo que não vou fazer, mas vai minha cabeça, você vai ter que fazer. Se você quer o resultado, você tem que fazer. Então, gente, fica aí com o resultado que vocês vão ver aí. E, caramba, deu maior trabalho, porque a pessoa tem que abrir de mão de muitas coisas mesmo, mas fica aí com o resultado. Bom, comecei meus exercícios, vou mostrar a vocês aqui o meu antes, né? Aqui pra vocês, ó. Deixa eu ajeitar aqui a câmera. Aqui. Vendo? Chave. Vendo? Chave demais. Isso tudo aqui é gordura. Olha só. E daqui a 30 dias eu volto com o mesmo vestido para vocês verem como eu fiquei. Estou fazendo um aplicativo pelo celular. Estou fazendo no meu simulador de caminhada, como vocês viram no vídeo lá. Já, já, quando fizer um mês aqui, eu volto, né? Bom, gente, já se passaram um mês e estou aqui com o mesmo vestido. Com o mesmo vestido, com a mesma cara de sono, porque eu acordei agora e vou mostrar a vocês, tá? Como eu fiquei de um mês, né? Que passou, né? Ó, vamos lá. Botei o mesmo vestido, ó. Aqui,
De lado. De frente. Ó, cadê a gordura? Não tem. Nossa, gente. Do outro lado. Aqui assim, pra vocês verem. Emagrecer de forma saudável, gente. Bom, meus moranguinhos, esse foi o vídeo. Vocês viram aí como pode, como a gente consegue, se a gente ter determinação, né? E vocês viram aí o antes e o depois. Botei a mesma roupa pra não ter erro. Aí eu tirei foto também, tem foto. Então, eu tô muito orgulhosa de mim. Muitas vezes eu tentei desistir, mas eu não desisti. Então você, se você quiser... não pode ir pra academia, não tem dinheiro pra ir pra academia, então baixa esse aplicativo, compra farinha de linhaça e faz caminhada, que dá super certo. Agora tem que ter determinação. Tem que deixar algumas coisas de lado, né? Como comida, que a gente come demais. Pelo menos eu como demais, mas eu já... Meu organismo, ele já se acostumou a comer aquele pouquinho de comida. Se você acostumar o seu organismo a comer pouquinho, ele vai aceitar só aquele pouquinho. Agora, se você comer muito, muito, ele vai querer só comida, só comida, só comida. Então, você mesmo tem que controlar o seu organismo. Não é o seu organismo que tem que controlar você. É a gente que tem que controlar. Eu quero comer só isso e vou comer só isso. E ponto final. Entendeu? Então, o próximo mês de janeiro, eu volto aqui. Cada evolução, como eu disse antes atrás, eu vou ficar aqui com vocês, pra vocês ir acompanhando, tá? Se vocês quiserem fazer também, fala aqui nos comentários, tá? Que eu ensino direitinho a vocês. O aplicativo é super fácil, muito bom. Tá? Ele dá os minutinhos pra você fazer o descanso, tudo bem direitinho. Porque pra gente fazer aplicativo em casa, a gente não pode fazer todos os dias. Aí você fica perguntando, ah, por que a academia pode todo dia? Porque quem faz academia pega peso, quem faz academia toma alguma vitamina, alguma bomba, alguma coisa lá. E esse aplicativo em casa tem que dar o descanso para os nossos músculos... aumentar. Se você fazer direto, os nossos músculos, ele não vai aumentar. As coxas, bunda, braço, tudo não vai aumentar. Porque ela vai se acostumar com aquilo todo dia, entendeu? E não aumenta. Então, se a gente dá o descanso que a gente precisa, então os músculos, ele vai estimulando, entendeu? E vai definindo perna, vai definindo bunda, braço, cintura... E tudo vai conforme o nosso corpo, porque cada um tem um corpo diferente, né? Tem um hormônio diferente. Então, esse foi o vídeo. Um cheiro e até o próximo vídeo.